Não tá faltando nada. Não tá faltando nada. Eu quero que vocês saiam. A gente tá aqui pra ajudar. Eu quero que vocês saiam. Vem pra cá. Vem mexendo, melhor. A gente tá aqui pra ajudar. Não, mas eu não quero sua ajuda. Por quê? Quero! Por quê? Por favor, porque eu não quero. Eu não preciso. Eu me resolvi sozinha a vida inteira. Pai perdido me deixando, minha mãe me socando. Você acha que eu sou o único que sofreu? Tá aqui pra te machucar. Não! Quer ajudar, rapaz? Não! Não, cadê outra parte aqui? Meu pai? Estamos aqui pra te ajudar. Quero sua ajuda! Entenda! Não é só a minha ajuda. Funcionando? Porque então... em casa, eu não pedi. Saia. Saia da minha casa. Saia da minha casa. Vai ser duas. Vai ser duas. A gente tá aqui pra ajudar. De mim e nela. Sai! A gente tá aqui pra ajudar. Sai da minha casa! Sai da minha casa! Vocês não vão brincar. Cadê a procuração? Cadê o tipo? Tá faltando alguma coisa pra você? Cadê o papel? Tá faltando alguma coisa pra você? Papel de pegar e invadir a minha casa. Se não tem esse papel, saia! Não é porque você tá na periferia. Eu já morei em Londrinópolis. Eu sei da minha. A gente veio oferecer ajuda. Eu não tô mexendo com como fazer nada. A gente veio oferecer ajuda. Eu não tô fazendo nada. Saia daqui. A gente veio oferecer ajuda. Eu não tô pedindo. Tem gente procurando. A gente veio oferecer ajuda. Eu não tô pedindo. Tem gente preocupada com você. Foda-se, eu vou pegar tudo. Eu tenho faca de beisebol, eu tenho faca, eu tenho tudo. Entra. Tem bastante gente preocupada com você. Foda-se, então tá bom. Que a preocupação já passa. É igual assim, dor de barriga, passa. Saia da minha casa. O Leonardo quer contar com você. Que Leonardo? Que Leonardo? Não tem nenhum Leonardo. Não tem nenhum Leonardo. Sai da minha casa! Leonardo é seu amigo? Não, sai da minha casa. Eu quero que saia da minha casa. Daqui a pouco eu vou ser. Você e a equipe inteira, que está me deixando transtornado. Eu estava bem até agora. Cada vez que chega alguém diferente aqui, eu só fico pior. Se eu pegar e furar minha mãe e me cortar depois, vocês... Vai... Ai, ai, ai. Ai, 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 ai,